Too much of Hennessy. Just gonna tell you how I feel. Look. Hit it from the back and drive you wild. Yeah, yeah. Girl, I lose myself up. Hora de pimenta rosa aqui no programa, e eu tenho que dizer pra vocês, gente, que eu me emociono cada vez que eu entro aqui, porque eu vejo tanta coisa linda, que eu acho que eu estacionaria um caminhão aqui na frente, ó, e levaria tudo. E eu sou obrigada a mostrar pra vocês algumas peças, assim, ó, que me encantaram quando eu entrei aqui. É claro que a Ana não é boba nem nada, e ela já tem o Príncipe de Gales com uma cor diferente do vermelho, que é o azul. Falei, o que é isso aqui? Isso não é pra matar. Não, a pimenta rosa, toda semana ela nos surpreende com novidades. E daí eu cheguei aqui e encontrei esta peça aqui, ó. Que quem acompanha todas as tendências de moda, street style... Gente, isso aqui tá assim, de se derreter. Ganhou meu coração, não adianta. E hoje, eu e a Ana vamos mostrar pra vocês um cantinho que foi preparado pra vocês aqui na loja. Que é o cantinho das calças, é um grande closet para as nossas clientes, não é? Mas antes, Ana, eu tenho que elogiar o teu vestido. Bom, tu tá um arraso com esse vestido. E assim, ó, eu amei. Como ele não tem essa manga, às vezes a gente se preocupa, ah, já passei dos... Tô quase chegando aos 60, ó. Tô quase, tá já passei luxo, dos 55, tá linda. Sem manguinha, e adorei. Ele tá aí. Não, e é um vestido que depois, quando ficar mais fresquinho, tu usa ele como uma sobreposição. Com certeza. E... tá chique, tá elegante, tá arrojado. Amei. Então, esse é o canto que a expectativa era grande pra mostrar pra vocês, queridas clientes e queridas clientes que ainda vão ser, né? Que nos assistem através do Agenda Feminíssima. Ah, mas eu não acredito, gente, que ainda tem gente aí do outro lado que desistiu de não vir aqui ainda. Tem que vir, né, Ana? E ele foi criado especialmente pra vocês, porque ele é um canto que vocês vão se sentir em casa. Um closet. Ele parece um closet, ele quase que é um closet. E a facilidade que as funcionárias passaram a ter depois da criação dele é em como mostrar o produto e como vocês enxergar o produto. E o produto eu vou deixar a Carmen mostrar, porque realmente... olha aqui, ó. Não. Que é isso aqui. Daí aquelas que dizem assim, ai, mas é mais curto. Tem o colete, maravilhoso, e o jeans, ele é uma tendência muito forte, ele voltou com muita força, não é, Ana? O jeans é uma grande tendência nesse outono e inverno, ele já vem se firmando desde o ano passado, e é muito bacana a gente usar um look todo jeans, e ele vai para todas as idades. O que que nós vamos ver em calças jeans? Gente, aquela barra diferenciada, como esta aqui... A skinny, bem fininha, bem reta, super atemporal. A barra, bem desfiada, nessa calça mais flare, que alonga e deixa a gente mais alta. A calça destruída, que dá aquele despojamento na roupa e que a gente pode jogar com uma peça muito mais chique em cima ou com um sapato poderoso. A track pants. Que é aquela calça que tem essa listra lateral e que tá um luxo. E aquela calça mais oversize, rasgada, super bacana, que a gente usa de uma forma mais despretensiosa. Outra peça em jeans que vocês vão ver muito são as peças oversize, que são aquelas peças que parece que a gente tirou do guarda-roupa do marido. Fica de olho. Girl, anything I could do just to make you feel alright. Aqui também a gente separou esse camuflado com essa calça cargo, que tá também um escândalo de lindo. A pimenta rosa tem um quê de sofisticação nessas peças, não é? O xadrez. Essa calça resinada, ó. Meninas, voltou as calças resinadas, ó. É da Morena Rosa, temos em preto e nessa cor. Tá, e o que é essa blusa? Maravilhosa. O que é essa blusa, Ana? Não é maravilhosa, gente? É um luxo. Eu quero mostrar também, Ana, isso aqui que eu achei muito engraçadinho, que é um blusãozinho que parece que tem uma sobreposição, mas é ele mesmo. Super, já mais curtinho, não é? A nossa calça amada, que eu me apaixonei também, que são
É uma trackpad em jeans, que tem essa listra lateral. E esse daí, colete, se quiser, dá pra usar com colete, que fica muito legal usar os dois juntos. Maravilhoso, né? Maravilhoso. E o que dizer da nossa modelo hoje? Bom, a modelo realmente ela tá nos surpreendendo. E os looks escolhidos, assim, são looks que vocês vão vir na loja, vocês vão encontrar a numeração. Ela está vestindo uma calça 36, mas a calça, essa pantalona, nós temos até o tamanho 44. E ela é um 44 que talvez até um 46 veste também. Então, bom, isso que é o mais importante, né? É ter a numeração para vocês. Isso a gente tem cada vez mais, a gente tem melhorado nessa parte. Pois é, não, a Pimenta Rosa, ela pensa em todas as mulheres, com todos os seus tamanhos e os seus estilos, não é? Todas elas têm vez aqui no, na loja, de todas as idades, não é, Ana? E tem uma roupa muito bacana para ser usada todo dia, roupas também mais para noite, mas aquela roupa assim que a gente usa, se sente segura, confiante, para enfrentar o dia a dia, não é, Ana? É, nós queremos todo mundo aqui. Todo mundo. Hoje não é um convite, hoje é uma intimação. Uma intimação. Das 9 às 19. Das 9 às 19, no sábado, qual é o horário? Das 9 às 18. Sem fechar o meio-dia. Estacionamento, manobrista. Isso tudo também que a gente é muito. Precisa, isso, né? É muito importante, né? Muito importante. Uma loja de rua. E super fácil de chegar na Silva Jardim, passando o Zafari, entre a Anitta e a Eudório Berlinck. Não tem como errar, gente, do lado esquerdo de quem desce, não esquerdo é, Ana? De quem desce. A gente quer todo mundo aqui para conferir a moda maravilhosa da Pimenta Rosa. E agora é claro que você vai ficar com as imagens da nossa modelo. Best of short time. You can never be my one and only anyway. I'ma ride it till it's over.